Marcos Mion usou as redes sociais para criticar uma fala do presidente Lula sobre a violência nas escolas. O chefe do executivo falou em reunião ministerial na semana passada em pessoas com deficiência mental e problemas de desequilíbrio de parafuso. O apresentador foi lá e classificou o ato como capacitista. Dá uma olhada no que o Mion falou sobre o Lula. O termo usado já há muitos anos é deficiência intelectual, não deficiência mental, como o Lula usou. A gente tem que se policiar, a gente tem que aprender, a gente tem que se adequar, certo? Segundo o que ele se refere a essas pessoas dizendo que elas têm problema de desequilíbrio de parafuso. Isso não só é muito pejorativo, como também incentiva que outras pessoas continuem usando esses termos, que eu já falei, precisam ficar de uma vez por todas no passado. E vocês não podem esquecer da enorme parcela de brasileiros que não tem acesso à informação. Aí vem o presidente do país falando que deficiente intelectual é quem tem desequilíbrio de parafuso. A gente aqui lutando pela aceitação, conscientização, normatização de todas as condições, noite e dia. E aí imagina essa pessoa sem informação, olhando para o seu filho com deficiência intelectual e perdendo as esperanças dele, porque se o presidente diz que ele tem parafuso desequilibrado, para que eu vou continuar lutando? E eu falo como uma parte da comunidade autista, e eu posso garantir que a gente luta contra todo e qualquer preconceito e luta contra o capacitismo 24 horas por dia. Gente, depois de toda essa repercussão negativa, pelo Twitter o presidente foi lá e se desculpou e afirmou que não devemos relacionar qualquer tipo de violência a pessoas com deficiência ou pessoas que tenham questões de saúde mental. Foi o que Lula publicou. Abre aspas. Gostaria de pedir desculpas sobre uma fala que fiz na semana passada durante reunião sobre violência nas escolas. Conversei e ouvi muitas pessoas nos últimos dias e não tenho vergonha de assumir que sigo aprendendo e buscando evoluir. Fecha aspas. Eu acho foi o que disse Lula em relação a essa fala. Eu acho que o Lula, eu acho que ele é bolsonarista. Porque primeiro ele vem com um discurso que nem esse, né? Primeiro ele fala, ele tá gostando do Bolsonaro. O essa Lula é a grande tá igualzinho verdade. O Bolsonaro. Tá igualzinho o Bolsonaro. Primeiro ele fala que o videogame mata. Né? Falou. Não foi? Falou. Videogame mata. Mais pode... do que a Segunda Mais Guerra do que Mundial. A Segunda Guerra Mundial. Videogame mata. E agora ele veio com o negócio aí, chamando o menino da a menos tal. Então, ou seja, ele com toda certeza fez o 22 embaixo da mesa. Fê, uma pergunta pra você. Quando o Mion vai lá e cutuca o Lula, tem muita gente ali da patota que o Mion se relaciona que não deve ter gostado, né? É, então, na verdade, né, aquele nicho, né, que a gente sabe, aquele quadrilátero ali da Curicica, né? ali em Curicica, difícil, né? Eu acho que ele enfia a mão num vespeiro, né, na verdade, quando ele vai contra, né? Até porque a gente sabe que a galera de cabelo azul ali do Projac é uma galera muito atuante, né? Aquele povo ali, tipo, aquelas mulheres que não depilam debaixo do braço, sabe? Viva! Né, sabe? Então, assim, não, porque os caras já foram pra cima dele falando que ele é bolsonarista. Aí, sei lá, pegam a foto do Mion com o Bolsonaro, que o Bolsonaro, inclusive, sancionou uma lei, né, sobre autismo, que inclusive, tem o nome do filho do Mion. E aí já pegaram essa foto dele, jogaram na internet, falando que o Mion é bolsonarista. Mas o Mion cutucou as duas maiores autoridades brasileiras hoje, que é Lula e Tarcísio, né? E cutucou, assim, com muita sensatez com e equilíbrio ali, né? Com coerência. Parabéns pro Mion, porque claramente ele tá... Ele está responsável com a causa que ele atua. E é isso que todo mundo precisa. Esse é o tipo de postura. Se você defende uma causa, quando alguém faz uma atitude que vai contra a sua causa, você tem que criticar, independentemente de quem seja. E se faz uma atitude positiva, aí vale também aplaudir, porque é claro. Assim que a coerência. Eu acho que o Mion é realmente um dos caras que mais. Entende de televisão, um apresentador incrível. Eu só acho que tem que tomar cuidado agora pra galera que orbita ao redor dele não ficar pilhando ele pra ficar falando de política, entendeu? Até porque eu acho que não é o papel dele ficar fazendo esse tipo de coisa. Sim. Porque daqui a pouco ele se candidata a presidente do Brasil imitando talvez o amiguinho, entendeu? Que às vezes, mas né? quando mas tá restrito à causa que é ele legal, tem engajamento. Acorda um dia e fala, eu vou ser presidente do país, sabe? Eles... Pois é, mas é engraçado que estão atacando ele pela supostamente ser bolsonarista. Mas por que não atacam o conteúdo? Mostrem que ele está errado no conteúdo. Ele está absolutamente certo. O Lula foi
irresponsável na postura que teve. Nós devemos sim buscar a dignidade, defender a dignidade de todas as pessoas da melhor forma possível, buscar incluir essas pessoas que têm deficiência na sociedade da melhor forma possível, e o que ele fala só desagrega. Agora eu fico imaginando, se fosse o Bolsonaro que falasse algo do tipo, o que teria acontecido com o Bolsonaro nas redes sociais? Agora, estaria até agora. Vale dizer, ainda bem que o Lula pediu desculpa nesse caso, né? É. Muitas vezes ele insiste no erro. Mas várias vezes o Bolsonaro pediu também. Várias vezes ele pediu. E eu acho que sempre que há um recuo pro lado correto, a gente precisa aplaudir o recuo. Então, menos mal que o Lula, no lugar de ter insistido numa briga que não faz sentido, tenha reconhecido o seu erro. E parte disso também se explica porque as mães de pessoas com deficiência são muito ativas e fazem um trabalho muito importante em defesa dos interesses dos seus filhos. Então, nesse caso, a minoria barulhenta do PT é muito menos barulhenta, tem muito menos capacidade de chegar e de ter a influência na sociedade. Me permita, eu só queria entender uma coisa. A galera do Amor falou que se o Lula ganhasse ia acabar com o problema do presidente falar bobagem. Eu não tô vendo acabar o problema, pelo contrário, eu acho que tá piorando. Acabou. É o amor, né? O amor venceu. Antônia, você como uma ex-global extremamente experiente e linda, você acha que o Mion vai ter problemas com essa crítica que ele fez? Não acho não, até porque ele está defendendo uma causa que ele fala com propriedade. Ele tem um filho, ele tem uma lei, o Bolsonaro sancionou uma lei, e o Bolsonaro sancionou essa lei por conta da Michelle, né? Assim como sancionou a lei também dos monóculos por conta da Amália Barros, a pedido da Michelle. Então, assim, a Michelle lutava por essas causas, e não foi porque pelo Mion, foi pela causa, entendeu? E o Mion está defendendo a causa. E se ele não fizesse isso, seria uma grandíssima decepção, porque ele estaria ali só defendendo o empreguinho dele na Globo, que nem ganha o que ele ganhava na Record. É porque, na verdade, todo mundo que um dia fez parte da Record, o sonho foi estar na Globo, né? Vi de um monte de gente aí que estava na Record ganhando muito bem, que foi para a Globo, né? Eu fiz o contrário. Tô nem aí pra TV Globo, fui pra Record ganhar muito mais, porque eu pago conta com dinheiro, não é com flash, né? Enfim. Parabéns, João. É um sonho desse povo. As pessoas precisam entender que existe vida inteligente fora da Rede Globo de televisão. Aliás, você eu quero pode, ver vida inteligente na você Globo. Pode, você tem Rede Record, você tem Bandeirantes, você tem Jovem Pan, você tem... Olha a infinidade de opções que você tem. Você tem SBT, você tem tantas... A outra não, que eu não vou falar, que está quase fechando. Mas assim, eu acho que é louco isso, sabe? Mionzeira nos assiste quase sempre. Ele deveria vir aqui no programa, inclusive. Forte abraço pro meu.